É porque tem dois. É que tinham dois fios aqui que estavam parecendo uma antena invertida. Fala galera, está começando mais um Fui Ver de Graça. Por que, Clarinha? Porque de graça é mais gostoso. Por que, pessoal do estúdio? Porque de graça é mais gostoso. Que broxante, cara. Gente, pelo amor de Deus. Vamos no começo de novo? Por favor, animação. Tá? Então vamos lá. Porque de graça é mais gostoso. Aê! Aê! Uhul! Gente. Filme de hoje, esperado, aguardado, ansiosamente, por uma multidão de nerds. Deadpool. E a Clarinha agora vai falar um pouco pra gente da história do filme. Não me joga assim, meu nerd. Calma. Bem, o filme conta um pouco a história de Wade Wilson, um ex-fuzileiro que se apaixona e tem toda uma história de amor. Só que no meio da trama, ele descobre que está com câncer. Quando ele recebe uma proposta inesperada, e bem misteriosa. Ele vai até essa proposta e acaba descobrindo que não era bem o que ele pensava que iria acontecer. Com isso, ele acaba tendo um espírito um pouco que vingativo e se tornando o Deadpool, que todos nós conhecemos, ou quem não conhece, por favor, veja o filme, que vocês vão se apaixonar pelo anti-herói. E agora a gente vai falar um pouco também da história, do porquê que esse filme existe. Mais ou menos em janeiro de 2012, quando teve o primeiro projeto Deadpool, eles gravaram algumas cenas do filme, etc. Só que foi um projeto que foi arquivado. Em 1º de agosto de 2014, uma das cenas vazou. E, gente, a resposta dos fãs foi absoluta e imediata. Queremos esse filme e queremos esse filme rápido. Foram milhões de visualizações em apenas um dia. Foi muita coisa. Então agora vamos falar um pouco dos atores do filme, né? Nós temos o Ryan Reynolds, no papel de Wade Wilson. Bom, ele veio com muita crítica, né? Porque tivemos alguns filmes muito fracos dele recentemente. Inclusive, um que é extremamente zoado o filme inteiro, que é o Lanterna Verde. Procurei referência. Temos uma brasileira também no elenco, né? Sim, muito bonita, por sinal. A Morena Bacate, se eu não me engano. Já fez alguns outros filmes. Inclusive, trabalhou na série Vi, da Warner, entendeu? E em Deadpool ela faz a parceira dele. Sim, a Vanessa. E também temos Ed Skrein, que faz o Ajax, que é o vilão do filme. E o motivo pra tudo ter acontecido, Francis Ajax. Roteiro. O que você achou do roteiro, Clarinha? Eu achei o roteiro um pouco fraco por causa dessa parte. Dava pra ter aprofundado um pouco mais em alguns personagens que não foram aprofundados. Mas, em geral, eu gostei muito do roteiro. Além disso, foi um roteiro com muitos clichês. Você meio que já conseguia prever o que aconteceria em cada cena. Então, eu acho que eles pecaram um pouco nisso. Poderiam ter trabalhado melhor. Mas as piadas sobrepõem isso. Sim, os momentos cômicos acabam sobrepondo essas falhas de roteiro. E é muito cômico o filme. A parte de efeitos especiais, como sempre, a Fox dando um show. Entendeu? Perfeito os efeitos. Feito completamente por computação gráfica e tá perfeito. Você não percebe que é computação. Parece que aquele personagem existe mesmo ali e tá vivo. Sim, não só isso, mas também temos toda a parte de efeitos não computadorizados, explosões, estava tudo muito perfeitinho, muito bem feito, entendeu? A parte de regeneração do Deadpool foi perfeitamente trabalhada. E você não vê a regeneração só em alguma parte do filme, você vê em várias e de várias formas diferentes, cada uma melhor do que a outra. Exato. Trilha sonora. Eu amei. Thumbs up, entendeu? Porque músicas muito bem escolhidas, a gente teve o rap do Deadpool. Sim. Que foi excelente, ele dançando, ele fazendo rap, cara, absurdo. Bem, e direção, Lucas? O que você acha? Como diretor, nós tivemos o Tim Miller. Ele já foi muito reconhecido pelo seu trabalho com Scott Pilgrim vs. o Mundo, que é muito legal. É um filme já nessa pegada de super-herói, bem conhecido pela cultura nerd em geral. Ele mandou bem. A gente teve algumas pequenas falhas de execução durante o filme. Eu reparei alguns erros de continuidade, mas eu achei que o trabalho dele foi muito bom. Todo o filme foi muito bem coordenado, os atores estavam impecáveis na sua atuação por conta disso. Entendeu? Eu gostei bastante da influência dele como o diretor. Eu achei que a produção do filme também estava muito boa. O filme todo em si, mesmo com os errinhos de roteiro e os errinhos de direção, a produção se tornou algo que sobrepôs todos esses erros. A produção estava impecável, como já foi dito até pela parte de computação. E agora, vamos na nossa pipoca. Qual pipoca você dá pro filme, Clarinha? Eu dou pipoca grande.
Então, eu tava conversando com a Clara, eu fiquei um pouco na dúvida entre a média e a grande, porque eu, como fã do Deadpool, acabei percebendo esses erros, tanto no roteiro, né, que foi muito clichê, quanto na falta de profundidade dos personagens. Então, eu fiquei na dúvida, mas eu vou conversar, vou combinar com a Clara, vou de pipoca grande. Entendeu? É um filme que vale a pena, vocês têm que assistir. Você que é aquele famoso caçador de referências, tipo eu quando vou pro cinema, você vai se amarrar porque o filme todo tem referências. E é um filme que realmente vale a pena. E também vale a pena agora você entrar em contato conosco. Mande seu e-mail para tvunicarioca@unicarioca.edu.br. E é isso aí, gente. O Fui Ver de Graça ficando por aqui. Até a próxima. Valeu!